tecido que gruda tudo no corpo. Presta sua caneta. Ó. Lição de vocês, eu quero que vocês tirem todo o tecido epitelial, ó. O chão, tá vendo? Ó, ali vem, ó. E eu quero os cientistas que vocês analisem, olha só, o tecido conjuntivo que está embaixo dele, ó. Que é essa pele transparente aqui, ó. Tá vendo? É essa pele transparente e o epitelial muscular. Então, a missão de vocês é tirar o epitelial e ver o conjuntivo. Rápido! Relaxem, vai demorar um pouco em passar de vez mesmo, porque é bastante mesmo, mas eu vou passar em todos. Que tecido que é esse? Epitelial. Pergunta, ele tá solto ou tá grudado? Grudado. Grudado. Se eu olhar aqui, ó, eu não tô mentindo, vocês olharam. Primeira missão que o professor Valmir dá pra vocês hoje. Eu quero que vocês tirem todo o tecido epitelial. Ah, mas professor, peça uma regra. Aqui, ó. Por que tira o tecido epitelial? Cientistas, qual é o nome do tecido que gruda tudo? Conjuntivo. Qual o conjuntivo aqui, ó? Essa pele transparente, ó. O tecido epitelial tá grudado no muscular. Aqui, ó, vai ter um outro tecido grudando, ó, como que ele é forte, ó. Esse é o conjuntivo. Então, qual é a missão de vocês, ó? Puxa o epitelial, ó. Pra ver, ó. O conjuntivo transparente aqui, ó, que tá aqui embaixo. Então, a missão de vocês é tirar todo o tecido epitelial pra ver o conjuntivo. Certo? Pausa. Que tecido que é esse? Esse aqui, ó. Muscular. Tecido muscular. Ó, pessoal, dá um liga, ó. Quem já fez, ó. Dá pra fazer isso, ó. A asa possuída, pessoal. É o demônio da asa. É. Ó. Acertar aqui a coisa. Primeira ideia, ó. É, qual é o nome dessa. Qual é o nome dessa pele branca aqui, ó, que tá grudando? Ó, primeira regra básica, o conjuntivo, além de grudar os músculos na pele, o conjuntivo mantém tudo grudado. Então tudo aqui, pessoal, é unido, ó, por tecido conjuntivo, ó. Ó, tudo isso aqui é conjuntivo, ó. O que o professor Valmir quer de vocês aqui, ó? Tecido muscular. Ó, ele também tá grudado, ó. Se vocês olharem, ó. Primeira regra básica, ó. Por que que isso acontece? Porque continua ali. Ó, vou dar uma dica, ó. Tá lá no caderno, mas vou dar uma dica aqui, ó. Moças, vou tirar aqui só a pontinha. Ó, tá vendo essa coisinha branca aqui, ó? Sim. Ela é o tendão. O tendão gruda o músculo no osso. O tendão, ó, é esse daqui? Essa coisa branca aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Ah, tá. O tendão, ó, tá grudado no músculo e ao mesmo tempo ele tá grudado no osso. O tendão é conjuntivo, porque ele também tá grudando as coisas. Ó, como funciona a movimentação? Tecido nervoso manda informação para o músculo contrai. Quando o músculo contrai, ó, ele vai diminuir de tamanho. O que que ele vai puxar? Tendão. O que que o tendão vai puxar? Osso. O que que vai acontecer? Tecido nervoso manda informação para o músculo contrai, puxa tendão e tendão puxa o osso. É assim que acontece com vocês, ó. Do mesmo jeito aqui embaixo, ó. Aqui não dá pra puxar que vocês me tiraram, ó. Mas eu também tenho tecido muscular aqui. Eu, por exemplo, aqui, ó. Quebrou. Eles cortaram aqui, né? E cortou, não dá pra fazer. Não dá, ó. Tá vendo? Tá vendo? Moças, esse negócio de qual vermelho? Isso aqui? Isso aqui são as veias. Lembra que o sangue é feito dentro dos ossos. Pessoal, o que eu quero de vocês agora? Terceiro passo. Vejam o movimento. E isso explica a terceira questão. Tá bom? Pausa. O conjuntivo também muda os ossos. Só que o conjuntivo que muda os ossos, eles são chamados de ligamento. Para! O que
são chamadas de ligamentos? Porque eles têm um só. Aí olha só aqui, ó. O professor Palmeira, ó, foi cortar os ligamentos aqui, ó. Cortei, ó. Cortei no tecido conjuntivo, que é o ligamento. Osso. Lembra que eu falei que tinha pontinho no osso? Alguém lembra o nome dela? Ó, moças, vocês passarem a mão aqui, passarem a mão. Ó, chega mais perto. Ó, olha o que o professor Valmir vai fazer. Aqui, ó, lembra como é? Tá vendo? Missão de vocês: vejam o menisco nesses ossos, quebrem e vejam a medula. Pausa.